Olha só o que diz a palavra de Deus, ali no segundo livro de Reis, capítulo 4, versículo de número 6. Eu quero que você entenda que tudo que Deus faz é do muito pro cheio e transbordante. Eu creio que é esse tipo de bênção que você vai receber. Eu creio que é esse tipo de milagre que você vai viver. Cheio, muito cheio e transbordante. Vai ser assim. Toma posse. Olha o que diz a palavra do Senhor. Quando Todas estavam cheias. Ela disse a um dos filhos: Traga-me mais uma vasilha. Mas ele respondeu: Não há mais vasilha nenhuma. E o azeite parou. Eu quero que você entenda que aqui está nos falando a respeito de uma mulher que estava em dificuldade. Uma mulher que tinha uma dívida para pagar e não tinha como. E a palavra do Senhor vai nos dizer que ela vai tomar conselho, direcionamento com o profeta. E o profeta vai abrir a boca e vai falar assim: faz uma coisa, pega vasos vazios, mas não poucos. Sabe o que que ele estava dizendo? Ele estava dizendo assim: não se prepara para coisa pouca não, porque não é o que vai acontecer. Olha aqui, se aquela mulher tivesse saído de lá, e ela tivesse colocado na sua mente: Não, o que vai acontecer é coisa pouca. Então eu não vou precisar de tanto de vaso que ele disse que eu precisaria. Eu vou pegar metade. Vou pegar um terço. Vou, vou, vou pegar pouco. Se ela tivesse feito isso, olha só. Ela talvez não tivesse findado a sua história como ela findou. Você tá entendendo? Talvez o, o, o que o que tinha acontecido na vida dela não te, não teria a proporção que teve. Pois é. Sabe por quê? Porque o que Deus queria operar na vida dela não era coisa pequena, era coisa grande. Então Deixa eu falar algo de Deus para você e tomar posse aí do outro lado. Não se prepara para coisa pouca. Não se prepara para coisa mínima. Não se prepara para o pouco. Se prepara para o muito. Em nome do Senhor Jesus. Aquela mulher saiu dali e ela buscou quantidade de vasos que ela conseguiu. Ela pegou o máximo. Ela, ela investiu o máximo. Sabe por quê? Porque ela sabia que o que estava vindo estava vindo de muito. Recebe, recebe o muito de Deus aí onde você está agora. Se é para você, declara. É para mim essa palavra, Jesus. Toma posse, receba o muito de Deus. Aquela mulher, primeiro, ela acreditou na, naquela palavra. Você tá acreditando na palavra profeta sendo lançada? Pois é, pois a palavra profética diz, não se prepara para coisa pouca, não é muito. Olha aqui, segundo, ela investiu naquilo que ela ouviu. Você tá entendendo? Você ouviu, tomou, tomou para si a palavra. Então agora, se posicione de acordo com o cumprimento dela. Se posicione de acordo com aquilo que você crê. Você tá entendendo o que o papai tá falando pra você? Aquela mulher, quando ela bateu de porta em porta, ela pegou o máximo de vaso que ela pôde. Ela pegou o máximo, porque ela não Estava preparada para nada pouco, ela estava preparada para coisa muita. Aí sabe o que eu acho lindo? Ela pegou os vasos, levou para casa, e a palavra de Deus vai nos dizer que ela pegou o azeite que ela tinha em casa e ela começou a derramar nas vasilhas. Ela começou a derramar nas vasilhas, é. Olha aqui, a Bíblia vai dizer que ela encheu as vasilhas a ponto de todas ficarem cheias. Deixa eu falar algo aqui. Onde tem vazio, Deus gosta de preencher. Onde há espaço, Deus gosta de encher. Você tá entendendo o que o papai tá falando para você? Você tá entendendo? Olha aqui, eu não sei onde tem vazio aí. Eu não sei onde tem espaços aí. Serão preenchidos e serão preenchidos, sabe com quê? Com bênçãos transbordantes. Será preenchido para glória de Deus. Talvez você tá dizendo assim, missionária, há um vazio tremendo na minha vida sentimental. Há um vazio tremendo na minha vida financeira. Há um vazio tremendo na minha vida profissional. Há um vazio na minha vida ministerial. Há um vazio na minha história. Ei, eu não sei onde está o vazio agora, mas eu quero lançar uma palavra profética. Se você crê, vai tomando posse do outro lado. Vai ser preenchido. Vai ser preenchido. Vai ser preenchido pelo milagre de Deus em nome de Jesus. Se você crê, toma posse e declara: aí. eu creio nesta palavra. A Blasurine canta. Papai tá dizendo, vou preencher o vazio. Tá preocupado com quem? Não vai ficar assim, não. Não vai ficar desta maneira, não. Vai encher. Encher até transbordar. Vai encher. Olha aqui, papai tá falando pra você. Tava olhando aí, tava vendo espaço vazio. Eu imagino aquela mulher chegando em casa. Ela só tinha uma botija de azeite. Mas ela tinha muitas, mas muitas mesmo. Ela tinha muitas vasilhas. Eu imagino ela olhando para aquela quantidade de vasilha que tinha diante dela e contemplando que todas estavam vazias. Mas eu imagino que naquele momento aquela mulher não se entristeceu. Quando ela contemplou a quantidade de vazios que tinha. Eu acredito que ela se alegrou porque ela entendeu a palavra profética e ela percebeu que o que estava vazio seria preenchido. Deixa eu falar algo aqui para você. Você está olhando a quantidade de vazio que tem na tua história, né? E talvez às vezes você olha para isso e você se entristece, não é verdade? Mas o papai está dizendo para você a partir de hoje não se entristeça com o vazio que que, que surgiu ou vazio que você contemplar. Não se entristeça com isso não, porque vai ser exatamente esse vazio, vai ser exatamente dentro desse espaço que o teu Deus vai entrar com milagre. E você vai contemplar a bênção transbordante dentro da tua história. Se você entende que essa palavra é para você, declara: já estou entendendo a palavra, Jesus. Já estou entendendo a palavra, Senhor. Deus está falando para pessoas aqui nesta hora tem vazio então vai ser preenchido tem espaço então te prepara que é aí que deus vai encher é Deus está dizendo para você onde houver vazio vai ter milagre também e quando você olhar aquilo que estava vazio vai ficar cheio e o que já está cheio vai transbordar para a glória de Deus porque o que Deus tem para você é transbordante é muito é transbordante. Tá entendendo o que o papai tá falando? Tá entendendo? Declara. Declara é pra mim essa palavra. Toma o posse. pega aí no reino espiritual. Pega aí. Tem gente, tem gente que tá ouvindo aqui a palavra que, que que não vai ver nada acontecendo na vida. Tem, mas tem gente aqui, queridos, que um dia vai me encontrar e vai dizer assim, ó, tinha vazio, mas hoje é transbordante. Estava só o espaço, mas hoje tá preenchido com milagre. Sabe por quê? Porque tá dando legalidade para essa palavra se cumprir na tua vida. Tá crendo? Tá tomando para si então a aí, porque a bênção que Deus tem para você é transbordante a Bíblia vai dizer que ela não somente pagou a dívida que ela tinha ela viveu do resto queridos não estava só cheio tava transbordante sabe por quê porque ela não somente pagou a dívida ela não vive ela não ela não ela não supriu somente o essencial ela viveu do resto Ei, deixa eu lhe falar uma coisa você não vai andar só no essencial não Tá entendendo o mistério, né? Papai tá falando pra gente aqui: não vai ser só no essencial, não, só no básico, não. Isso daí vai ser suprido. Olha aqui, mas te prepara para viver deste milagre. Te prepara para ver, olha aqui, transbordando este milagre. É, não vai só encher, não, vai transbordar. Não vai ser só o básico, não. Olha aqui, você vai viver deste negócio, pra glória de Deus, em nome de Jesus. Se você tá crendo, declara: eu creio nesta palavra. Eu creio nesta palavra. Aravanamana Blasoria, Deus marcou o um encontro com pessoas aqui neste lugar pra dizer, não vou somente encher, vou transbordar. Não vou te dar só o básico, não. Eu vou te fazer viver deste negócio. Vai ter gente olhando pra você e surpreso, porque não tô só enchendo, tô transbordando. Não estou só enchendo esse espaço vazio nas tuas finanças. Não estou somente enchendo esse espaço vazio na tua família. Não estou somente enchendo esse espaço vazio no teu coração. Não estou somente enchendo esse espaço vazio na tua vida. Eu estou transbordando. Estou dando milagre. É bênção transbordante para você. Porque você creu e se posicionou. E Deus vai honrar a tua fé neste lugar. Se você crê, toma posse, recebe e entende que esta palavra é para a tua vida, já confirma aí nos comentários com o teu. Um maybe.